passaporte nenhum. O cão não tá atendendo. Então estamos presos aqui. Bom, pelo menos os idiotas não confiscaram nossas armas. Isso demonstra sua ausência de medo. É uma tática de batalha comprovada. Os guerreiros catatianos às vezes entram em combate nus. Segura sua onda aí. Embora isso possa funcionar como distração. Não. Alguma outra ideia? Consegue espumar? Eu consigo espumar. Consegue tremer? Eu tenho tremedeiras. Beleza. Quando eu disser, você cai, espuma e treme. Quando estiverem distraídos, a gente foge pela lateral. E quanto a mim? Você sabe como é. Se sacrifica pelo time. Eu não venho vou... Venho comigo. Vamos lá, Quill. Põe a mão no peito e se joga. Pensa em outro plano. Então, a matriarca mandou mesmo chamar a gente? Você especificamente. Embora eu não entenda por quê. O Peter também surpreende a gente. Mas se ele é o primeiro pra lavagem cerebral, olha... É o que vocês pensam? Que fazemos lavagem cerebral nas pessoas. Conhecemos seus mais novos convertidos. Religiosos radicais é pouco pra descrever. Eles abraçaram a promessa da matriarca. Uma experiência transformadora, sim. Mas que deve ser aceita livremente. Quill! O drone dele é nossa passagem daqui. Hã? Como? O que vocês estão sussurrando? E então? Ele perguntou se você sabe que é o cara mal. Conceitos simplistas como bem e mal causaram a Guerra Galáctica. Então, a gente só tava admirando o tamanho do lugar. Grandioso, não? A crença na matriarca fez com que voltasse a ser o que era antes da guerra. Assim como a promessa trará todos de volta. Mães, amores, filhos. Essa promessa ressuscitará os mortos? Claro que não. É impossível ressuscitar pessoas. Impossível para nós, mas não para a matriarca. A hospedeira. Eu tive uma ideia, mas eu preciso de tempo. Enrola ele. Se não quisesse matá-los... Uau! Ok. Que truque maneiro. Quer explicar como funciona? Bruxaria. Entendo que pode parecer isso para alguns. Eu usei a ciência. A ciência da fé. Fé não é ciência. Mas a energia da fé é. Este porte. Meus inquisidores. E Adé, a própria sacrossanta. Tudo é alimentado pela mesma energia milagrosa. Energia. Esta que descobri. Vou subir no drone. Mantém ele falando. Agora? O que foi? O que houve? Você descobriu coisas e você disse que controla energia? Energia da fé. Isso. Bom, me parece que, assim, toda essa energia da fé é... O que a Gamora tá tentando dizer é... Você diz ter toda essa energia? Energia da fé. Isso, mas... Quando te vimos pela primeira vez, você não estava preso na esperança de Hala porque sua nave tinha ficado sem combustível? Sim, é verdade, mas... Por que você só não acreditou que sua nave tinha mais combustível? Não funciona assim. A energia da fé vem de uma crença. Da crença concentrada. Tá bem, entendi. Eu vi prova disso. A crença concentrada nele foi o que nos permitiu sobreviver. Mas e aí? Continua. Pera. Não tinha mais gente com vocês? Quê? Não. Ninguém. Não
Parece ser o tipo de coisa que a gente perceberia. É verdade. Por favor, continue a narrativa fascinante sobre... Sabe... Você estava contando algo sobre ela. Parecia super importante. A matriarca, imagino. Não era sobre isso que estava falando. Tem certeza? Parece que o assunto foi a matriarca em algum momento. Ela é a segunda hospedeira divina. Eu estava falando sobre o primeiro. Que se recusou a reverter a morte do meu filho. Mas ela veio cumprir essa promessa. Espera. Tinha mais gente com vocês. O baixinho, ele sumiu. Ele pode ter morrido como seu filho. Eu sou verde. O quê? Isso! Sim! Bem observado, Groot. Ele tá totalmente empenhado nessa missão espiritual. Mas eu acho que já entendi tudinho. Que hologramas incríveis. Acho que até a mente global ficaria com inveja. Devem ter custado o olho da cara e... o outro olho. Né? E isso aqui? É um truque bem legal também, mas antigravidade já é manjado hoje em dia. E deixa eu adivinhar. Você tem um gerador de escudo pessoal debaixo dessa toga pavorosa, não tem? Um pouco de maquiagem, cores combinando. Adorei o show de luzes com os lasers dourados, aliás. E isso dá um baita esquema. Tô realmente impressionado. Então, bom pra você. Aí, eu entendo, cara. Você tem que vender bem a marca antes de encenar um milagre. Certa vez em Radio 3, eu... Vocês se acham muito espertos. Vocês querem me atrasar porque estão com medo. Mas não há nada a temer. Por quê? Volte aqui onde possa ver você. Ah, tá. É hora de conhecer a matriarca. Rock, diz que você tem um plano de fuga. Vamos chamar a Milano. Meu novo coleguinha vai mostrar o caminho. Está muito críptico, Roedor. Pois é, eu não fico bem quando tem robôs mortíferos gigantes ao meu redor. Eles só querem que a gente veja a mamãe deles. Falando nisso, quem mais acha que a ex-namorada do Will trocou o distintivo por túnicas desse culto? Fala sério. O quê? Eu só disse o que todo mundo tá pensando. Guardiões da Galáxia. Obrigada, grande unificador. Guardiões, podem se aproximar. Peter Quill, ordene que sua cria desça dali agora mesmo. Sem querer ser intrometido, mas... você não é nova demais para usar um vestido tão curto? Você não é velho demais para escrever seu nome nas suas roupas? Vocês demoraram. É, bom, você sabe como o vovô gosta de falar. Bem, a gente vai te tirar daqui. Só faz o que eu disser. Mas... o nosso lugar é aqui. Vamos salvar todo mundo. Eu vou salvar todo mundo, eu prometi. Fala sério, acorda, garota. Só tá dizendo o que ele quer que você diga. Opa, calma aí, todo mundo... A garota claramente tá fora de si. Eu não estou, não. Mas eu sou mais que isso.
Como assim? Cadê a sua mãe? Minha mãe tá aqui. Ela tá bem aqui. Dentro de mim. Ah, obrigado por esclarecer. A Lucy juntou a nós. Achava que ela tinha ido. Mas eu posso trazê-la de volta. Todos esperam ser trazidos de volta. Precisamos ter fé. O grande unificador me ajudou a entender isso. Isso aqui é um golpe. Confie em mim, eu sei do que estou falando. Por que você não acredita em mim? Por que você não me escuta? Ninguém nunca me escuta. Até eu mostrar a eles. Precisa morrer, Peter. Você pode salvá-lo. Eu prometo. Pra trás! Suas patas escamosas nunca vão tocar nele! Vocês atacando uma moça e uma criança. Vão ver só. Eles não vão mais nos separar. Sem piedade. É tão bom te ver, Peter. Você não sabe o que eu passei, meu filho. Vocês vão... Eu não sei como isso está acontecendo agora! Eu soube que ia voltar! Esses lagartos bizarros têm que morrer! Como pode? Você me salvou. Eu sabia que você nunca ia me abandonar. Não, quer dizer... Olha você. Olha só, você é um homem. E virou o grande líder que eu já sabia que ia ser. Tenho muito orgulho de você. Seu pai teria tanto orgulho. Eu não tô entendendo. Eu vi você morrer. Eu voltei. Você tá aqui, e é isso que importa. Temos todo o tempo do mundo. Você, eu e os seus amigos. Meus amigos? Claro! Tem muito espaço na casa. Eu quero conhecer esses seus amigos fantásticos e ouvir as aventuras incríveis de vocês. Você... não faz ideia de como eu queria isso. Nada nunca vai nos separar. É uma promessa, Peter. Eu prometo. Nem acredito que tenho você de volta. Mãe, você tá me sufocando. A gente tem que recuperar o tempo perdido. Talvez a gente consiga terminar aquele jogo. Tá sentindo? Me solta. Para. Nem acredito que... Sério, mãe? Nem acredito que tenho... Por favor, me solta. Nem acredito que tenho você de volta. Mãe, você tá me sufocando. A gente tem que recuperar o tempo perdido. Talvez a gente... Tava um pouco frouxo, mas acho que não deve ser a causa do problema. Acho que vai precisar substituir.
Os plugs estão como novos. Não é esse o problema. Talvez precise reabastecer. Peter! O jantar tá quase pronto. Tá, já tô indo aí, mãe. Meredith Will, onde guarda suas facas de carne? Ah, tem uma na gaveta, perto do fogão. Só vejo um instrumento sem fio digno de uma criança. Essa mesma. Vou ter que trazer uma lâmina catatiana na próxima visita. Elas cortam até aço sólido. É muito gentil da sua parte, Drax. Eu só não sei com que frequência vou precisar cortar algo tão duro. Também posso trazer umas receitas. Minha esposa faz uma sopa de machado deliciosa. Parece bem nutritivo. O gosto, na verdade, é bem melhor do que se imagina. Nossos guerreiros mais bravos adoram. Bom, nesse caso, como eu posso resistir? Aí está você, Peter. Eu já estava prestes a sair e te chamar mais uma vez. Acho que algumas coisas nunca mudam. Ah, Peter Quill. Sua mãe estava nos contando sobre a sua infância. Só algumas das suas melhores aventuras. Ela também disse que achou uma parceira apropriada para você, mas você se negou a ser sensato. Drax, você disse que isso ficaria entre nós. Você ainda está forçando a história da Jenny? Ela é uma ótima menina, Peter, e se tornou uma jovem absolutamente adorável. Ela parece mesmo bem legal, Peter. Melhor que todas as outras, com certeza, Quill. Todas as outras? Seu filho é bastante promíscuo, Meredith Quill. Cara, não foi legal. Parece que vamos precisar ter uma conversa séria no jantar. Por que sinto que tô prestes a ficar de castigo? Esse é o mesmo rádio que você tinha? Aham, e o som tá melhor do que nunca. Parece que não fazem mais coisas como antigamente. Não faz ideia de como eu queria isso. Nada nunca vai nos separar. É uma promessa, Peter. Eu prometo. Nem... Me solta! Para! Nem acredito que tenho você de volta. Sério, mãe? Para de me abraçar! Peter! O que está fazendo? Sinto muito. Isso não tem graça. Abaixa isso, mocinho. Eu disse para abaixar isso. Eu não entendo. Eu te amo, Peter. Espero que isso não seja um daqueles filmes esquisitos de ficção científica. Vocês não estão aí... Finalmente! Preciso de ajuda. Mamãe vai chegar para o almoço e eu quero tudo perfeito. Perfeito? O nível dela. É hoje! Você esqueceu de novo? Pai? Pai? Não. É claro que não. É só que eu nem lembro de ter dormido. Então você me ajuda a arrumar tudo que nem a gente combinou? Eu só preciso de ajuda com o holoprojetor e... Ah, com o bolo! E com o presente que a gente comprou. Eu quero que tudo fique perfeito antes dela chegar.
Tá. Ah, uau! Que incrível! Foi você que fez? Ah, não. Eu comprei no Planeta dos Pães. Tem um planeta... Não! Eu que fiz! Tá, só tá faltando o presente e o projetor. O melhor pai da galáxia. Tá falando de mim? É óbvio. Nick, era pra estar turvo? Ai, claro que não. Não deve estar bem ajustado. Você pode arrumar o foco? Uau! Acabou ficando ótimo. Eu achei que eu tinha errado uma parte. Peraí, foi você que fez? Foi. É Hala e o sistema estelar ao redor. E eu acho que tem todas as luas. Ficou lindo. Só falta o presente da mamãe. Eu acho que tá no meu quarto. Aí! Você ainda tem o Chewie! É, agora que é o capitão da Milano! Feliz aniversário, com amor, Nick e Peter. Como é que eu não lembro disso? Você achou? Achei! Tá, coloca com os outros! Ótimo, o presente! Coloca na mesa. Um presente? O que você trouxe pra ela? A gente trouxe. De lugar nenhum. Sabe aquela rua de galerias que a gente visitou e o quadro que ela adorou? De Krylar? Ah! Sim, é. Mais alguma coisa? Acho que não. Como é que ficou? Incrível. Sua mãe vai adorar. Obrigada, pai. Eu te amo. Uau. Tá, eu... Nick, por que trancou a porta? É a mamãe. Eu vou terminar de arrumar tudo. Vai abrindo a porta. Nunca ganhei um desses. Mas se tinha alguém que merecia, era a Corel. Surpresa! Peter! O que vocês... Não! Não acredite, Peter. Não é de verdade. Ela está sendo enganada. Não era para ela estar aqui. O que ela viu? Eu não sei como, mas nós três estamos conectados. E aquela coisa pegou, mas ela ainda pode ser salva. Ela tem que aceitar minha morte. Ela precisa. Ela tem que se desapegar de mim. Liberte a minha filha. Salve-a. Por favor. Criança! Tirem a matriarca daqui! Já! Ao rejeitar a promessa, vocês provam que não são valorosos. E têm que ser destruídos! Não! Ah! Isso é errado! O que ela tá fazendo? Mexendo na nossa cabeça! Eu vou enjoar! Enjoa depois! Se você destruir! Alguém mais está vendo aquela luz? A gente precisa apagar as luzes dele, Drax! Isso, assassina! Use sua raiva! Que armadura grossa! Tá difícil! Prepare-se! Estou lá! Vocês! Vocês não vão para o lugar nenhum! Isso
Larga o dedo, Rock! Cuidado! O cara vai te morrer por um andar no dedo! Adoro uma queima de fogo! Ele é uma esponja de munição! Se cortarmos a cabeça do profeta, talvez um resto se renda. Seria um troféu horroroso. A energia da pedra é pálido ou impede o poder de fogo. Pra cima dele! Ele não pode bloquear tudo. Estou pronto para destruir. Metralha ele, Rock! Seus tolos! É contigo, Drax! Entrega-me! Jarei! Achando que a gente tem medo de vocês? Ninguém sai daqui com vida. Não! Não! O desgraçado não vai em panela de novo! De novo esquece do reverendo! Agora tá vida firme! E agora? Seu fim chegou! Seu fim vai ser afiado! Eles estão atirando sem cheiro de ozônio queimado. Não sinto jeito de nada. Justo! Ele não está fortalecendo a gente! Então tira ele da jogada! Aí, não é um problema! Sinta a fúria dela! A luz dela do flutuador capturando os outros! Proveja-me! Esse povo tem umas fantasias bem bizarras! Devem estar com calor, bora fazer um furo dessa forma! Isso! Os que darão flutuante, pura os ossos, sai! Essa força permanece desperdiçada! Faz tempo que não corta alguém! Ah, e quantas vezes já salvei a sua vida? Aí, faria sem você, Rock! Mas, o treinador tá bombando o time dele! Vamos cortar! Cuidado! Aquele ali vai explodir se atirar nele! Onde derruba o cara a catada! Ele está segurando o fogo! Ah, isso não é justo! Apaguei mais um contigo! Gente, aquele ali cura os outros! Ah, isso não é justo! Me deve uma, Quill! Não vou entrar na luz dessa vez, amiguinho! Aí, Quill, eu acho que o grandão tá fraquejando! Obrigado, Peter Quill! É só uma roupa! Você vai ficar bem! O cara mudou uma trégua! Ai, força! O roedor está sendo sobrepujado! Injusto! Ele não tá fortalecendo a gente! Por que estão nos atacando? A cabeça foi eu! O pequenino precisa de auxílio! Magia negra! O bruxo está curando os outros! O segredo é derrotá-lo! Com o que a gente tá lidando aqui? Um bando de insanos. Dizem que zelotes são adversários obstinados. Claro, e a reputação deles de máquinas mortíferas cresce a cada instante. Como a gente vai sair dessa, Quill? Que se dane se dizem que eles matam geral. Eles são flacados da cabeça. Já começam perdendo. Manés são facilmente derrotados. Exato. Eles podem falar o que quiserem, mas eu digo, essa galáxia tá lascada. E só vai melhorar se fizermos o que a gente faz de melhor. Nós somos os Guardiões da Galáxia! Quem tá comigo? Senta minha ira!
Aqui. Aê! Quebra esse galho aí! Cai de soco! Rode! Senta o dedo! Esse povo já é umas fantasias bem bizarras! Eles são uma piada! Explode eles, Rocky! Por que estão nos atacando? Eles são o inimigo, Drax! Acorda! Não adianta resistir! Vocês vão ser... Como é que funcionam assim? Não vão se salvar! Drax! Receba a morte! Eles têm a tecnologia do Raker! Toda tecnologia tem um ponto fraco. Tocha! Eles têm que parar de se mexer tanto! Eles estão em desvantagem! Aproveita! Essa salva de lutar é cortada na hora de fugir! O voador está deixando os outros mais fortes! Isso não é bom! Pra ele! Ataque iminente! A entidade flutuante restaura seus aliados! Mais um motivo para matar logo ele! Tô pronto! Eu vou gostar disso! Aqui! Faz teu lance! Por que estão nos atacando? Porque sofreram lavagem cerebral! Ainda vou descobrir como pegar eles de jeito! Vamos tentar falar com eles! Desde quando você prefere falar a lutar? Vitor Quill, eu salvei você! Obrigado pela ajuda, grandão! Sua magia não o salvará! Ponham ele na mira! Aquele cabeçudo está turbinando os amigos dele! Vamos cortar os vínculos! O sacerdote está injetando pelo jogo! E ele pagará por isso! Prepare-se para a dor! Gamora, mete a faca! Toma essa! Eles têm a tecnologia do Raker! Só que ele usou o modo invencível! Ah, ele mal sentiu! Pois é! Melhor do que é! Não tem que pedir ajuda, é? O Xamã flutuante está abençoando o seu rebanho! Trucida eles, vai! Vamos tentar de novo, tá? Pra isso que servem os amigos! Até que enfim! Cuidado com os fortalecidos! Alguém mata essa moça! Quill! Cuida dele, de ajuda! Aí, Quill, eu acho que o grandão tá fraquejando! Mas ele... O treinador tá bombando o time dele! Então tira ele da jogada! Aí a solução do problema! Vamos tentar falar com ele! Se é que eles sabem falar, né? Esse inimigo é melhor não dar cara está digna até demais! Como ele ainda tá com você? Aí, Quill, eu acho que o grandão tá fraco. Peço desculpas por meu descuido. Estou pronto para destruir! Você vai ficar bem! Faz picadinho dele! Eu quebrarei seu foco! E agora, Peter? Vai fundo, mulher mortal! Eles têm a tecnologia do Raker! Somos alvos fáceis aqui. Como é que a gente sai? Eu dei uma olhada na nave com o drone do Raker. Vamos até o centro de comunicação para chamar a Milani e dar o fora dessa porcaria de lugar esquisito. Tá, mas como a gente sobe? Cuidado! Eu sei como subir. Quanta consideração. Agora, espera! Mostra como se faz, Groot! Ai, que saudade da minha nave! Tem muitas naves por aqui! Rock, vai nessa! Retalha eles, Gamora! É assim que se faz! Temos que entrar mais na nave, porque está muito exposto! Maneiro!
Mas antes a gente tem que passar por eles! Talvez essa escada leve à luz. Nessa nave, luz é encrenca! Acho que eu não fui muito claro. Isso aí é morte instantânea. Drax, cara, tá tudo bem? Ah, sim. Tá, ok. Talvez não seja um refrigerador de dobra. Tá formigando. Will, temos que conversar sobre a sua filha querer nos matar. O Waker fez alguma coisa com ela. Shhh. Isso é... Você acha que eles chegaram no setor de mineração? Não. O grande... Por de baixo. Os hereges seriam desintegrados. Babaca! Talvez, mas se a gente estiver perdido, eles não podem achar a gente. Estamos ferrados. Estamos perdidos e ferrados. Eu só tenho que me situar, eu nunca estive numa nave grande assim. Confie nos seus instintos, pequenino. Pequenino? É melhor que abominação, eu acho. Você é uma bobinha. Alguma ideia, Drax? Se tudo der errado, use os músculos. Mark, o que eles estão fazendo? Bloqueando a nossa passagem. Quantas portas? Você sabe como sair, né? Agora eu sei. Olha aí, o Coió. Você chama ele de Coió? Aham. Olha só, ele vai nos levar ao centro de comunicação. Ali, a nossa saída. Tá bom. A gente entendeu. Olha só, os idiotas ainda não viram a gente. Eu já comentei como adoro chegar de fininho nas pessoas. Eu já comentei como você me dá medo. Inimigos à frente, Peter Quill. Shhh. Sem tempo pra esse combate, pessoal. A gente tem que sair daqui depressa pra salvar a Nick logo. Agora me dando primeiro, né? Valeu, Quill! Confia nessa coisa? Claro, e agora tá com a gente, né? Manda ver, Drax! Fica aqui! Continua socando eles, até dizer cheiro! Essa luta é inútil! Tira a gente daqui, Quill! Tô tentando! Tô acabando com esses esquisitões cultistas! Ah, esses esquisitões merecem!
Como foi que achamos a única sala que se conectava com todas as outras salas da nave? Tudo parte do plano e ela leva para onde temos que ir. Parte pra cima, grandão! A gente está perdendo tempo. O Coió já está pronto. Eles ainda não querem que a gente vá embora. Vamos acabar com esses caras, pro Coió tirar a gente daqui. É Coió! Coió! Ele não fez o mal. Os dois estão usando um monte de brinquedinho. Esse budista foi algo? Joga isso, Drax! Guarde o agradecimento pra depois! Eu achei que era meu fim, cara! Esta sala contém uma energia imensa! Sim, é por isso que deixam a luz acesa! Um prazer! Como foi que achamos a única sala que se conectava com todas as outras salas da nave? Este lugar é cheio de mistério. A gente está perdendo tempo. O Coió já está pronto. Eles ainda não querem que a gente vá embora. Força tudo! Joga na direção deles, Drax! Eles não vão parar de mandar portas! Não para! Na primeira brecha, a gente avança! E agora? Anda, anda, anda! Ai, venham pra cá! Se afastem! Peter Will, permita-me atacar esse tolo! Ele vai ter que arrumar um quartinho pra ele, hein? Era pra ele ter um certo guardião! Ah, filho de uma guarda! Pessoal, nós temos que ir! Droga, não tem saída! E agora? Ali! Vamos sair pela passarela! Se a gente conseguir chegar lá! Clark, temos problemas mais sérios! O drone voltou! Will, dá um jeito de chegar naquela passarela, senão vamos fritar! Peter, diz que você sabe o que fazer! Aquele pilar é pesado. Gamora, será que você consegue derrubar aquele pilar? Drax, empurra e faz uma ponte. Certo. Não, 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 não. Pro outro lado, Drax. Mas que flaco, cara. Drax! Que? O batuca, bicho, isso era... Não importa. Agora dá pra sair. Vamos. Não! Gente, o Peter não tá levantando! Então, o Coió vai precisar de um espaço na Milano. Alguém vai ter que arrumar... Droga, não tem saída. E agora? Ali! Vamos sair pela passarela. Se a gente conseguir chegar lá. Clark, temos problemas mais sérios. O drone voltou. Will, dá um jeito de chegar naquela passarela, senão vamos fritar. Drax, empurra e faz uma ponte. Certo. Não, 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 não. Pro outro lado, Drax. Mas que flaco, cara. Drax! Não importa! Agora dá pra sair! Vamos! Will, esse troço gostou mesmo de você! Azar! Quero que ele se flaque! Melhor continuar andando. Isso é um mau sinal, Peter.
Nossa! Isso é um tipo de sala de tortura? Eles parecem em paz. A morte pode trazer paz. É como se estivessem sugando a vida deles. Ou a crença deles. Como se não valessem nada! Aí, tá tudo bem? Parece que eu voltei pra meio mundo. Algumas das outras cobaias acreditavam nessas porcarias. Os cientistas Creed diziam que éramos escolhidos e eles caíam nesse papinho. Até quando estavam morrendo. Mas você não. Eu era um dos mais safos. Eu não consigo nem olhar. Vamos embora daqui. Não aguento mais esse pesadelo. Diz que estamos perto do centro de comunicação. O Coió nos mandou pra cá. Pra um beco sem saída. Pra ele, tinha uma saída. Pensando bem... Vamos torcer pro atalho do Drax ir na mesma direção. Sim, um atalho. Pra cada pessoa, a bateria desse lugar é porque tem uma bala nesses desgraçados. É bala pra caramba! Eu tenho estoque! Nós arrancaremos com essas duas mentirosas! Agora você falou a minha língua, Drax! Cuidado! Esses caras são tipo vampiros espaciais, né? Só que eles sugam vetro em vez de sangue nessa nave tempo profana! Então bora cravar uma estaca nele! Olha essa nave, um verdadeiro pesadelo! Já vi muita crueldade, mas nada pior que esse lugar! Gente, chega aqui! Pra que essa reunião, Peter? Eu, pelo menos, tô me virando muito bem. Eu também, assassino. Talvez ele não queira que você me atrapalhe. Eu sou Groot. Ou talvez seja pra você ficar quietinho e aprender com uma profissional. Galera, relaxa. A gente tem que proteger uns aos outros. Ninguém vai ganhar essa batalha sozinho. Eu sou Groot. Exatamente. Mas se a gente permanecer unido, num só lugar, eles não têm chance. Quem tá comigo? Hoje, eu sou destruidor. Atenção! A congregação do Rager perdeu um membro. Esses fanáticos só entendem a violência. Detona extra! Morra! O grandão tá com a guarda aberta. Atira! Hora de fechar os olhos. Pra sempre. Ah, finalmente! Agora, vamos ver onde é que a gente tá. Porque eu tô sentindo que milhares de malucos da igreja estão vindo pegar a gente, hein? É, achamos. Um centro de comunicação, beleza. Aqui, faz teu lance. É, isso, eu resolvo. É o relé de comunicação. A nossa salvação daqui. Então, quanto tempo vai demorar? Vou precisar da sua ajuda. Sim. Certo. Só fica parado aí. Tá bom. Perfeito. Por que fingimos que não vimos o que aconteceu na câmara cerimonial? Porque a promessa é uma mentira pérfida. Como pode ter certeza? Porque eu queria acreditar, mas sabia que quando acordasse... Não teria nada. O que você viu? Eu... sou Groot.
Eu vi minha mãe. Viva. Mas também tinha outra coisa. Uma sombra. É, exatamente. Seja o que for, tá usando a garota. Provavelmente com alguma mentira. Sobre qual é? Eu sei, ela... Ai, que flaco! Quê? Foi totalmente intencional. A Milano já tá vindo. Valeu, amigo. Tá, simbora. Antes que a Brigada da Fé veja o que a gente fez. Onde é que a Milano vai acoplar? Acoplar? Que bonitinho. Ela não tem permissão pra isso. Vamos ter que usar a criatividade. Tá, mas... sem exageros. Vai ser com exagero mesmo. Achei um ponto de aproximação perto do casco. Hã? Como é? Relaxa, eu sei aonde a gente vai. Peter, acho que dá pra usar essa bancada. Então vai rápido, o drone tá caçando a gente. Seguro, morreu de velho. Vamos nessa. Beleza. Só mais um pouquinho. Pronto. Vem cá, e aquele aumento, hein? Vamos dar o fora enquanto dá tempo. Tá tudo errado. O que a gente tá fazendo aqui? Muito pouco. Ai, temos que passar por aqui, mas essa porta idiota tá sem energia. E dá pra carregar ela? Tem que ter alguma coisa compatível com a alimentação. Um choque não resolve? Aposto que uma dessas baterias da fé encaixa aqui. Muito esperto, Quill. Foi exatamente o que eu acabei de dizer. E... nada. Eu falei. Aqui tá bom. Aqui tá bom. Vai dar tudo certo. Olha só! Agora não, amigão. Aqui tá bom. Isso é horrível, eu tô odiando. É. Tem um robô da morte aqui. Talvez a bateria dele ainda tenha energia. Uou! Nada bom! Você sabe o que tá fazendo? Claro! Bateria no buraco da bateria, né? Isso aqui serve? Só tem um jeito de saber. Conectando. Parece que deu certo. Alguém pode chamar o destruidor? Drax, você não vem, cara? Drax? Oi. Ei, Drax. O que foi? Ocorreu-me que isso pode ser não mais que um sonho demorado. Não é. Eu prometo. Mas temos que ir.
Que seja. Que é isso? É, dá medo mesmo. Nunca vi nave fazer esse barulho. Nem mesmo uma nave Chitauri. Mas é um canto. Parece um cântico distante. O que quer que seja é gente pra caramba. Temos que ir por aqui, depressa, senão a gente vai perder a nossa carona. Pessoal, o que quer que aconteça, só queria dizer que não tem ninguém no mundo com quem eu preferia... Você acha mesmo que agora é o melhor momento para um discurso de vamos morrer? Clark, eu não sei o que é esse barulho, mas está bem próximo. Isso é... Clark. Tem milhões de pessoas aqui. Até que enfim... Tá, mas ajudar como? A nossa maior preocupação é sair com vida dessa roubada. Temos que sobreviver. Para garantir que o Cosmo saiba sobre esse pesadelo. Ele vai saber o que fazer. A igreja está vindo para cá. Ah! Será que dá para tomar aquela nave? Talvez, mas não vai ser bonito. Arma destravada, pessoal! Nunca imaginei que sua arma tivesse travas. Espero que todos estejam tão preparados quanto eu. Rod, coloca eles ao alcance de pressa. Calma, Gamora. A gente vai conseguir. Oh, que fogo. Que essa deve ser a nave principal da igreja, né? Beleza, vamos ver o que dá pra fazer com essa porcaria. Vai! Vai! Será que dá mesmo? Uou! Se uma bateria de fé pequena alimenta um robozinho desses, imagina quanto poder eles têm aqui. E eles estão conquistando planetas. Isso aqui é peixe pequeno. Ouviram isso? Ouviram o quê? Foi um... Uou! Tá tudo bem. O mundo tá aguentando. Agora ferrou, perdemos o escudo, atira nele! Calma, gente, deixa comigo! Vamos sair daqui! Força, gente! Eles estão brotando da terra! Receba, dá um sete no pé! Fiquem de olho, se cuidem! Chegamos primeiro, passa! Claro, se a gente vai cair, eu tenho que acoplar, depressa! Que nave agora, Rock! Agora precisamos de uma nave que funcione! Estão tentando pegar a gente! Passe! Aí, seus idiotas, fiquem bem juntinhos pra mim! Cuidado! Ele está curando os amigos! Ah, isso não é justo, patriota! Vão destruí-lo! Estão esperando o reforço, tentando nos distrair! Eles vão pagar! Nossos inimigos se alegram! Não tem nem chance! Alguém está vendo uma saída? O mundo se movendo desse jeito é difícil! Temos que estar longe quando os reforços vierem! Ele. O voador tá... Ah, isso não é justo!
Não deixem a entidade voadora curar os aliados! Você é a mira! Os poderosos retornaram! Prato! Lá vem bomba! Parece que até ela tem limite! Estão tentando pegar a gente! Azar deles! Aí, seus idiotas! Fiquem bem juntinhos pra mim! Vai que ela lute você! Por que lutar com a gente? Porque eles são de um culto maluco, ué! Estão esperando reforços e tentando nos distrair! Susto! Ele não tá fortalecendo a gente! Então tira ele da jogada! Aí a solução do problema! Prepare-se! Alguém tá vendo uma saída? Contudo, se movendo desse jeito é difícil! Não! Larga ele, vai! Tô pronta, só me dá uma abertura! E agora? Cuidado! Eles estão vindo de todos os lados! Não para! Algo parado é mais fácil! Eu acho que eles estão fraquejando! Segura ele, Groot! Conta sempre comigo, parceiro! Vamos sair daqui! Não vamos deixar eles ganharem! Essas almas eruditas não sabem a hora de desistir! Na próxima vez, se vira! Ah, obrigado, parceiro! Estão esperando reforços e tentando nos distrair! Tá funcionando! Tá distraindo mesmo! O bloqueio está caindo! Agradece. Por que lutar com a gente? Porque eles são de um maluco, ué. Vamos sair daqui. Força, gente. Hora de se render à igreja da dor, papá. Hora de converter esses doidos! Toma cuidado, amigão! Eles estão tendo que achar outra nave pra roubar! E depressa! Olha
Olha a nossa nave! Vambora! Isso tá demorando demais. Opa, não me culpa, eu tô fazendo o que eu posso. Não tô culpando você, eu só tô... Eles não param de vir. Rock, você tem que deixar eles pra trás. Como? Você nada é igual a dele. Droga, perdemos o escudo. Você tem que proteger a gente. Ah, eu sei. A gente tem que achar uma nave pra usar. Vocês param! É grave! É! Vamos ter que pausar! Tu quer lutar com a gente? O Reaper já deixou isso bem claro! Só toma um tiro enquanto não adianta! Marco! Se preparem pra lutar! Bomba nele, Rock! É impressão minha ou a gente me tá arranhando esse troço? Não se entrega, Drake! Tô chegando! Galera, hora do Tarek! Virou um picadinho! Temos que estar longe quando os reforços vierem! Aí não vamos deixar eles ganharem! Isso é frustrante! Ele não fraqueja! De nada! Valeu, Gamora! Prende eles! Estão chegando perto! Fiquem de olho! Cuidem! A gente não tá nem arranhando a lataria desse troço! O que é isso? Um lugar pra guardar a fé! Amigão, eu faz alguma coisa! Só esperando você pedir! Pulveriza eles! É hora de morrer! Pega eles, Ah! A fera mecânica está ficando sem tempo! Não tô vendo como acabar com eles! Girincontra maldita! Flarco! Se preparem pra lutar! Venham ouvir o evangelho! Eles parecem fiéis! Aí, seu Flark! É, você! Flark, meu! Você não vai se divertir! Acaba com eles, Flark! Morra com honra! Por que lutar com a gente? Eles querem morrer! Eu tô atirando no robozão há horas! Ele é tão formidável quanto grande! Temos que destruí-lo! Cuidado! Eles estão vindo de todos os lados! Não para! Algo parado é mais fácil! Precisamos atacar o grande com mais força! Toma cuidado, amigão. Estou lutando em casa. Tira ele, vai! Hoje eu tô afiada. Hora de se reter na igreja da dor. Glória ao Rock! Peter Quill, permita-me atacar esse todo. É impressão minha ou a gente está arranhando esse troço? O robô gigante está morto! Chegou! Tô vendo! Muito
Muito bem, pessoal! Uma manobra tática perfeita! Vamos sair daqui! Força, Vig! Parece que esse daí não sente fogo! Tia eles, Gamora! Temos que derrotar eles depressa! Está no pé! Eu tô tentando, mas eles revidam! Esculacha eles, Drax! Em frente! Sai da minha plataforma! Por que lutar com a gente? Porque eles são de um culto maluco, ué! Peter Quill, eu salvei você! O que é isso? É um depósito de combustível para as naves. Ai, esse esquisitão interessa. É minha hora de brilhar. Temos que estar longe quando os reforços vierem. Diz isso para eles. Minha imensa força permanece. Prepare-se! Sempre posso vai contar doer. Com você, Gamora! Mentira! Vai chegar o CPG! Basta! Estão chegando perto! Ah, eles que venham! Fazia um tempão que eu não explodia nada! Para destruir! Peter Quill está caído! Peter! Girem contra, maldita! Flar Quill, se preparem para lutar! Toma cuidado, amigão. Eles estão voltando de gato. Estou chegando! Deixa comigo! Por que lutar com a gente? Eles querem morrer! Vai lá, Groot! O droid gigantesco também é uma ameaça considerável! É uma daquelas paradas de dois ou mais para operar! Amigão! Pega eles, portão! Chega!
minha imensa força permanece desperdiçada. Eu sou Groot. Faz tempo que não corto alguém. Foi eu? O inimigo se mostra resistente! Geringonça maldita! Flarco! Se preparem pra lutar! Estou chegando perto! Não sejam mal ocupados! Sintam minha ira! Por que lutar com a gente? Eles querem morrer! Eu atarei nesse troço! Vamos atacar juntos! Tipo uma dinâmica de... Odia ele, Gamora! Desvia dessa! Ah, eu sei! Eles têm que achar um manato pra usar! A gente tem que botar mais pressão! É um depósito de combustível para a bomba! Aí, Quill, quer ver um... A bomba vai comer! Estou contigo, Drax! Estou em dívida com você, Peter Quill. Uau! Me lembrem de nunca irritar um Groot. Cara, esse robô gigante aguenta muito dano! Precisamos de um perfeito faca quente! Hora de se render à Igreja da Dor, seu babaca! Aleluia! Por que lutar com a gente? O Reaper já destruiu o Finkler! Usa aquelas bombas espertas! Mostra o poder! Cuidado! Eles estão vindo de todos os lados! Ah, eles também! Eu só tava tentando acordar ele! Ai, que coisa merda! O caminho tá na porta! Seus trouxas! Eu sou o maioral! É minha hora de brilhar! Últimas palavras? O segredo é derrotá-los antes que derrotem você! Drax! Despachei mais um fanático! Ai, que estão esperando o reforço, tentando nos distrair. Eles vão pagar para destruir. Ah, e quantas vezes já salvei a sua pele? Eu achei que era meu. Tô doido pra usar um monte de brinquedinhos. Esqueça! Tá sete no pé! Fiquem de olho! Se cuidem! Tô pronta! Só me dá uma vez! Não tô gostando disso! Bosta! Ali, outra nave! Você quer entrar em outra geringonça dessas? E você quer continuar nessa? Justo! E o escudo, hein? Sei lá, não funciona. Vamos ter que nos virar. Lá vem eles de novo. Temos que derrotar eles depressa. E tá no pé. Eles querem. Isso aqui tá caindo aos pedaços. Quase lá! Vamos conseguir? Não! Venham ouvir o evangelho do Rock! Hora de converter esses doidos! Estão chegando perto! Não entra na minha linha de tiro!
Chega de nave! Como sempre, a gente arrasou. Peraí. Sentiram isso? Não. A vibração tá diferente aqui. Vocês estão mais perto da porta da nave. Consequentemente, tá saindo. Como você sabe? Hã? Pode? Drag! Droga! Acaba com eles, Drax! A hora de atacar é agora! Finalmente! Deixa eu atacar! Receba a morte! Passa a espada neles! Que furada pra eles! Cuidado com o ataque! E agora, Will? Dei uma cortada nesse fanático cheio de fé. Nós? Você que tá atrapalhando a diversão. É mais fácil eu e o Groot vencermos essa luta sozinhos. Oh, galera. Vocês estão totalmente fora de sintonia uns com os outros. Vocês estão se ligando na coisa errada. Não tem diversão em lutar sozinho. O divertido é acabar com eles juntos em perfeita harmonia. Quem tá comigo? Volta! Vai ter que esperar. Hora de... Não acredito que ela saiu correndo. Ela sabe o que tá fazendo. Tomara. Prepare-se para a dor. Chegamos perto do grande unicórnio. Agora ele vai mandar todo mundo. Nós! Cadê? Ela nos alcança. Tomara. Eu quebrarei seu sócio. Vai ser difícil sem a Gamora! Não acredito que ela foi! Bate pra cima, grandão! Vamos acabar com isto! Espera! Acho que eu sei onde a gente tá. Estamos na Sacrosanta. Aí, você é bem perceptivo mesmo, hein? Mas logo, logo a gente sai da Sacrosanta. Dá pra se esticar até lá, Groot? Eu sou Groot. Tá, e se a Gamora não chegar a tempo? Quando perceberem que nós não estamos na Milano, eles vão vir com tudo pra cima da gente. Não deixarei Ovat para trás outra vez. Ovat quer dizer Gamora. Exato. A mulher letal. A Gamora pediu pra confiar nela, é isso que... Eu sou Groot. É, a gente tá ouvindo. Eu tô de saco cheio dele. Droga, como é que essa coisa ainda tá vindo? Corre, vai! Cara, como eu odeio essa nave! Vai, vai, vai! Olha pras minhas perninhas! Levante os pés, Peter Quill! Essas botas são pesadas, tá?
É, tá faltando pouco, né? Pula! O quê? Pula! A gente precisa seguir em frente, Quill. Aqui! Explode ele! Eles são muitos! Vamos pro elevador! Com tempo! Milano deve chegar a qualquer momento. Deve? Foi o melhor que eu consegui fazer. E a nossa janela de tempo só diminui. Você sabe que eles vão abrir fogo assim e detectarem ela, né? Sei. Ela vem no silencioso. Mas eu não sei que tipo de sensores o Raker pode ter aqui. Detonar essa área da nave. Qual o tamanho dessa explosão? Tô doido pra descobrir. Distraiam eles enquanto eu arrumo tudo. Lá vem eles, Quill. Eu preciso de tempo. Segure esses caras longe de mim. Prepare-se, demônio. Sem tempo, parceiro. Tô tentando salvar a nossa pele. Luta! Tem que acabar! E vai ter um estrondo! Tá arranhando esse troço! Ele é tão formidável quanto grande! Temos que destruir na direção dele, Drax! Não deixe eles atirarem no Rock! Tem esse plano aí! Pegaram o bombão! Ai, que saudade da Gamora. Eu sempre disse que ela não quer ser um coletivo. Olha só quem tá falando. O cara que abandonou a gente. Cuidado! Lacerai o braço. Cara, esse robô gigante aguenta muito dano. Rock, e aí? Como é que tá indo? Eu tô cheio de explosivo até a tampa. Não me distrai. Desmale! Tem muito espaço para cobrir! Vai em paz para o Tapo, Peter Quill! Aguenta, amigão! Quill, faz alguma coisa! O exército inteiro. A gente tem que se livrar deles ou vamos morrer. Eu tenho uma ideia. Se eu sobrecarregar essas baterias, dá pra detonar essa área da nave. Qual o tamanho dessa explosão? Tô doido pra descobrir.
Distraiam eles enquanto eu arrumo tudo. Lá vem eles, Will. Eu preciso de tempo. Segure esses caras longe de mim. Toma cuidado! Acaba com eles, Drax! Parte pra cima, grandão! Esse jeito eu vou tentar, mas acabou! Eu vou destruí-lo! Para de crescer, Groot! É, você tá bem. Agora volta pra luta! Parece que eu tô atirando no robozão há horas! Tô começando a me divertir! Mais cultistas chegando! Eu mostrarei a eles que estão. Ai, que saudade da Gamora! Eu sempre disse que ela não pensa no coletivo! Olha só quem tá falando! O cara que abandonou a gente! Hades! Você devia mesmo atirar tão perto dessas coisas! Só uma pergunta! Em terra, acho que a gente não vai explodir, não! A luta! Se concentra na interferência! Estou tendo alguma dificuldade! Estou chegando, amigão! É impressão minha ou a gente está arranhando esse troço? Essa coisa é resistente, temos que pegar pesado! Estou em dívida com você, Peter Quill! Pega eles, portão! Minha imensa força permanente é perfeita! E aí, como é que tá indo? Eu tô cheio de explosivo até a tampa, não me distrai! Vamos usar! Tira eles de perto de mim! Detona eles, Groot! Por que não vejo honra nesta luta? Drax, o importante é sobreviver! As defesas deles são formidáveis! Foi melhor do que eu esperava! Maravilha! Mas vai logo, depressa! Se querem viver, usem ele. É justificável pedir ajuda, me perdoe. Eu quase acaba com ele, Drax. Eu terminei uma parte, saio esses dois, enquanto eu termino a outra. Não sei quanto tempo vai dar pra aguentar. Dá seu jeito. Tomar um tiro aqui, eu arrepento a sua cara. Fica frio, cara. A gente te dá cobertura. Ah, não tá aparecendo. Por que não se conta desta luta? Drax, o importante é sobreviver. Vai, ó. Eu quero passar com a tecnologia tosca que vem aqui dela. Cara, tô estressado. Caio neles, Groot! Desistam! Vocês não são páreo pra gente! Tá bem fácil pra negociar, né? Ah, sim! Vai ser um tesouro! Aí sim, hein, cara! O feioso tá remendando ele! Ah, isso não é justo! Ah, esses esquisitões merecem. Drax, pega eles! É hora de morrer! Aqui! A gente devia mesmo atirar tão perto dessas coisas! Gustavo estaria em uma das 242 linguagens de programação que eu conheço! Você consegue! Confia, cara! Mas isso? O treinador tá bombando o time dele! Então tira ele da jogada! Aí a solução do problema! Tudinho! Sem pena! Ele está fraco! Atacar!
Nossos golpes não surtem efeito. Tá tranquilo, Bruce. Vai ajudar ele. Ok, tô pronto pra explodir. Agora vamos dar um fora daqui. Quanto tempo a gente tem? Eu exagerei na cara. Então corre. Aonde isso vai dar? Fora! Fora aonde? Do lado de fora! Caramba! Fica junto, pessoal! Sério! Temos que voltar. Enlouqueceu? Eu também gosto de uma matança, como todo mundo, mas a gente quase não sai de lá vivo. E a Gamora? Ela fez uma escolha. Quer simplesmente abandoná-la? E a Nick? E se fosse o Groot, também ia deixar ele pra trás? Eu sou o Groot. Não vem com essa. Não tem nada a ver com o caso. Não tem mesmo? Nós somos uma equipe. Equipes não deixam ninguém pra trás. Diz isso pro exército gigantesco de robôs e crentes bitolados de quem a gente mal conseguiu escapar. Agora? Mas é... Sim. Como conseguiu voltar? Não importa. Eu falhei. O Raker vive. Por enquanto. Nós temos que voltar. Não podemos deixar a Nick lá. Nas mãos dele, ela vai virar. Blá, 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 blá. Traumas de infância com seu pai e uma infância horrível. Ah, que bom. Rock! Quê? É verdade. Olha, você não é a única que sofreu na vida. Mas ninguém aqui quer cometer suicídio porque um pseudo-sacerdote maluco tá fazendo... Surpresa! Maluquice! Se a gente voltar lá, vai ser nosso fim! F-I-M! Fim! Eu sou Groot. Prefiro morrer com honra do que sem. Quem fez ela ficar rabugento? Eu sou Groot. Então... Bora sair dessa flaca? Ainda não. Vamos tentar falar com o Cosmo primeiro. Eu sou o Groot. Ótimo plano, só que ele não atende ao passaporte. Tá, mas que escolha a gente tem? A comunicação já era. Na verdade, talvez a comunicação funcione. O sistema não estava assim tão ruim quanto eu pensava. Sério? O Groot consegue falar com ele.
Ok. Parece que a mamãe tá exorcizando uns demônios, hein? Cuidado aí na...